As roupas jogadas no chão, relógio não para e aponta partido. Meu coração fica partido, toda vez que você vai embora. Canta comigo, vive comigo, sofre comigo, morre comigo. Você sou amigo, você sou amigo. Você tem duas opções, só que você vai escolher. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, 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 uou. Quase que cê tomou, porque tava distraído. Depois não vem falar que você que foi traído. Porque eu vou só chegando nesse mero improvisado. Melhor prestar atenção pra não ser prejudicado. Cê tá ligado, né, mano, que nessa fita pode falar que seu rap é feio. Na verdade, mano, o MC que tá batalhando, tá dando atenção na batalha. Depois reclama de sorteio, vai tomar no cu. Cê tá ligado nessa fita, no truque. Na verdade, mano, é plateia. Grita pra esse cara, senão ele vai pro Facebook. Dá um chiliquinho e esse é o truque. Na verdade, mano, tô fazendo rima e você se fudeu. Tem atitude, porque eu tô rainha e não tô baixando cabeça pra nenhum plebeu. Ei, ei, ei. Você é muito fraquinha, yeah. Fraquinha aqui nessa rima, yeah. Com esse cantadinho, cantadinho no calo, cantado da minha barriga. Mano, sabe o que eu vou fazendo? Tá ligado, parça, que esse é o desempenho. Você quer falar que eu vou sair prejudicado? Você vai prejudicar logo tu preto. Mano, o bagulho aqui é louco. Sabe, parça, que te bato assim. Sabe, mano, que eu tô lesado mesmo, parça, mano, que eu fumei um fininho. Aê, sabe, parça, que eu chego, mano, e essa é a conclusão. Eu tô muito louco, se eu visse pra batalha atrapalhar, essa é a minha conclusão. Aí, rapaziada, porra, cura a votação. Ordem de rimas, quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho. Uou! Diferentemente, barulhos para as rimas de Tim. Uou! Pra confirmar, Cista ali. Uou! Tim. Uou! É isso, Cista ali. Calma que ele demora um acorde também. Chama os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow. Pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow. Chama o Jim pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow. Eu quero ver sangue. Eu quero ver sangue. Uou, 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 uou. Pode pá, mano, que eu chego no bagulho, cê vai apanhar aqui na estudante. Esse cantadinho zoado, mano, é muito fraco. Esse ruído tá parecendo até um mastodonte. Então, vou chegando nessa fita, você é fraca contra mim, parça, estudiante. Eu vou fazer um bagulho aqui, cê tá ligado, de estudar África ou de estudar Haiti. Aê, o bagulho é louco, cê tá ligado, mano, que essa é a conclusão. Você é muito fraca, falei de estudante, bom estudante. Me assim, as materiais pra uma boa construção. Cê tá ligado, né, mano? Nessa fita eu tô no fim. Na verdade, mano, você perdeu porque você tá chapando. Se eu chapo, eu venço porque eu sou o Rock Lee. Tio, cê tá ligado? Poucas ideias. E nessa fita não se assombra. Na verdade, mano, eu não sou Chicamaru. Pode vir com tudo que eu não tenho medo de sombra. De assombração. Tipo, Santi, entenda o que é assombração. Porque na verdade, nós é escuridão. E nessa fita pode pra que eu não tô são. Mas você sabe, mano, que é escuridão. Na calada, na noite, você sabe que vai além. De dia pode ser uma coisa, mas é quando a noite cai que nós vê quem é quem. É isso, rapaziada. Foco na votação. Ordem de rimas. Quem gostou das rimas de Jim faz muito barulho. Uou! Diferentemente, barulhos para as rimas de Cista ali. Uou! Vamos só para Jim. Nem volta, que esse round foi zoado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uma mão só para Cista ali. 7, 7, 7, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso, Cista ali para nós. Valeu, vem.